Olá, minasan, tudo bem? E vamos para a aula número 4 do curso básico de japonês 3. E nesta aula, continuando o tema Saikin no Watashi, iremos aprender a falar o que você fez recentemente, acontecimentos recentes, expressar o que você fez falando duas ações simultaneamente e indicar o complemento de sentimento, habilidade, capacidade, desejo, etc. E como sempre também kanji. Então vamos lá. Falar o que você fez recentemente. Tipo acontecimentos recentes. Usamos essa palavra saikin. Saikin é recentemente. Então para perguntar, saikin nani o shimasu ka? Outra frase. Saikin totemo atsui desu. Então, recentemente está fazendo muito calor. Agora, expressar duas ações simultaneamente. Usamos o verbo doshi na forma mas, tira o mas, coloca nagara e o doshi. Lembrando que vocês vão falar dois doshi que expressam duas ações, cada um. Utilizando o que nós aprendemos no começo da aula, usando o saikin, vamos juntar essa forma, doshi na forma mas, tira o mas, nagara, doshi. Fica assim. Saikin, video mi nagara, benkyou shimasu. Então, recentemente, enquanto eu assisto um vídeo, faço a lição. Saikin, terebi o minagara, shokuji shimasu. Então, recentemente, eu assisto televisão fazendo uma refeição. Saikin, ongaku o kiki nagara, hatarakimasu. Então, recentemente, eu escuto música enquanto trabalho. Agora, falar que você é bom, se você é ruim em alguma coisa. Doshi no ga suki. Jōzu heta tokui nigate. Por exemplo, koen de sanpo suru no ga suki desu. Então, eu gosto de fazer caminhada no parque. Tanaka-san wa manga o kaku no ga jōzu desu. Então, o Tanaka é bom em desenhar mangá. Tanaka-san wa furansu go de hanasu no ga heta desu. Ou seja, então o Tanaka não consegue falar francês. Próximo. Paulo-san wa nihon yori o tsukuro no ga tokui desu. Então, a Maria é boa em fazer comida japonesa. Paulo-san wa ryōri o tsukuru no ga nigate desu. Ou seja, Paulo não tem essa habilidade de fazer comida. Então, vocês perceberam que nessa estrutura, doshi no ga suki, jōzu, heta, tokui, nigate, nós usamos o doshi no infinitivo. Suru, kaku, hanasu, tsukuru. E também tsukuru. Tanaka-san. O Tanaka-san desenhou esse carro. Então, o Tomodachi vai falar assim para ele: Sugoi! Ou então, Sugoi desu né? E o Tanaka-san vai falar: Ie, sonna koto nai desu. Ie, sonna koto nai desu. Então, vamos marcar o que foi aprendido na aula. Vamos marcar o sonota. Número 1. Saikin, recentemente. Saikin, totemo isogashii desu. Saikin, dou desu ka? Então, primeira frase. Recentemente, estava com muita coisa para fazer. Saikin, dou desu ka? Então,
Como foi recentemente? Ryogen, vocês vão marcar o Ryogen número 1 e 2. Número 1, ie sono kotonai desu. Ou sono kotonai dewa arimasen. Tipo, não, imagina, exemplo. Nihongo ga jozu desu ne. Ie sono kotonai desu. O 2 é sugoi ou sugoi desu ne. Formidável, fantástico, extraordinário. Saka to tenisu to bareboru ga tokui desu. Sugoi desu ne. E o Bunpo 3 e 4. Bunpo número 3. Toshi no ga suki jozu heta tokui nigatte. É uma estrutura para substantivar um verbo. E acrescenta-se o no para substantivar o verbo que antecede a partícula ga, que, como já foi visto anteriormente, indica complemento de sentimento, habilidade, capacidade, desejo, etc. Exemplo: Shopping center de kaimono suru no ga suki desu. Ou seja, eu gosto de fazer compras no shopping. Paulo-san wa 絵を描くのが上手です。Então, o Paulo é bom em desenhar. Ani wa 英語で話すのが下手です。Então, meu irmão mais velho não consegue falar inglês. 母はケーキを作るのが得意です。Então, a minha mãe é boa em fazer bolo. 妹は勉強するのが苦手です。Então, o meu irmão mais novo não gosta de fazer lição. E o número 4? E o número 4? Doshi na forma mas, tiro masu, nagará, doshi. É uma conjunção que expressa a concomitância de duas ações, ou seja, você faz duas ações ao mesmo tempo. A ação principal sempre é expressa na segunda oração. Exemplo: Taitei terebi o mi nagará shokuji shimasu. Então, de vez em quando, enquanto eu como, assisto televisão. Yoku ongaku kiki nagará shukudai shimasu. Então, sempre enquanto eu faço lição, escuto música. Asa benkyou shinagara gogo niji kara oba no mise de hataraite imasu. Então, de manhã, enquanto eu trabalho na loja da minha avó, eu faço lição. Agora vamos para o kanji. Acompanhe na página 10 do livro. E o kanji de hoje é de perto, próximo. Kunyomi chikai, onyomi kin. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana. E a historinha é o seguinte: é um machado e um caminho. Isso quer dizer que nesta jornada, o caminho, né? Usando o machado para cortar o caminho, chegamos cada vez mais perto ao nosso objetivo. Alguns exemplos: Gakoa eki kara chikai desu. Então, da escola até o metrô é perto. Kinjo no hito wa shinsetsu desu. Kinjo significa vizinhança. Então, as pessoas dessa vizinhança são amigáveis. Próximo kanji é de tooi, distante, longe. Kunyomi tooi, onyomi acrescentem em e on. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, ju, juichi, ju, ni, ju, san. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, ju, juichi, ju, ni, ju, san. E a historinha significa que é uma estrada em que a pessoa está tentando chegar ao seu destino, mas é muito longe.
Exemplo, caixa de lá, cococará, toides cá, da empresa até aqui é muito longe. Agora vamos para o modi, marcar as traduções. Chikai, perto. Chikamichi, atalho. Kinjo, vizinhança. Tooi, longe. Ensoku, excursão. E o Shukudai é o livro Progressive, página 15, exercício 4, página 24, 52, exercício 7. Pairo Shukudai, página 1, exercício 2, página 2, exercício 4, página 3, 4 e Kanji, páginas 3, 4. O livro Progressive, página 15. Tá, vamos lá. Página 15, exercício 4, página 15. Exercício 6, na verdade, exercício 6, escrever conforme o exemplo. Ou seja, aqui tem uma frase: Kohi o mimasu, hon o yomimasu. Então, nós vamos usar essa estrutura de expressar duas ações simultaneamente: Kohi o minagara, hon o yomimasu. Página 24. Página 24, exercício 1, escrever conforme o exemplo. Então, página 24 nós não aprendemos, então vocês podem passar. Página 52, exercício 7, para completar as frases. Agora, o Fairo Shukudai. Página 1, exercício 2, é para responder as perguntas usando quaisquer estruturas que nós aprendemos. Página 2, exercício 4, é para completar as frases com doshi na forma teiru. Página 3, exercício 1, é para completar as frases usando aquela forma em que nós fazemos duas ações simultaneamente. O exercício 2 é para escrever uma pequena redação apresentando a sua família. Página 4, exercício 3, é para escrever um diálogo. E o kanji? Página 3, vocês sabem como é que funciona. Para escrever o kanji, depois escrever a leitura dos kanjis e a tradução. Página 4, exercício 3, escrever o kanji combinando as partes dos radicais que está tudo aqui. Espero que tenham gostado. Dúvidas por e-mail ou comentando aí abaixo do vídeo. Like se você gostou. Se você gostou também, comente. Siga-nos nas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram. Se inscreva no canal, clique na rodinha dentada e peço para receber atualizações. Já, minasan, mata ne, minasan.